Salve, salve galera BR! Eu sou o Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje eu vim falar aqui para vocês sobre um módulo receptor de Bluetooth para som. É isso mesmo, galera. Inédito, eu vim trazer, mas primeiramente sejam todos bem-vindos ao canal na MDD. Também sejam todos bem-vindos ao canal. Play Electronics quem vai daqui pro canal Play Electronics e quem vem do canal Play Electronics para cá, eu recomendo você se inscrever lá para gente poder bater as metas no canal Play Electronics. Eu acho que se 10% das pessoas que se inscreverem no canal lá, pessoas que assistirem aqui se inscreverem lá no canal, nós vamos conseguir bater as metas, ok galera? Então vamos lá, pessoal. É inédito, isso daqui não tem no YouTube parte nenhuma porque é um circuito um, um tanto fácil, mas. De grande complexidade, porque componentes que não tem data sheet disponível em nenhum lugar. É isso mesmo, não tem especificações técnicas em nenhum lugar. E esse aqui é um receptor Bluetooth para som, galera. Ok? Eu peguei e fiz engenharia reversa, porque meu receptor Bluetooth tinha dado problema aí. Ele estava conectando, mas ele não estava saindo som. É, no, no auxiliar. Então, eu resolvi desmontar para fazer engenharia reversa. Vamos lá. O que, que eu tenho para falar aqui para vocês? Esse, esse componente, esse integrado aqui, esse cara aqui, que é o HL0B14EDH, vai aparecer a nomenclatura para vocês aqui, FA3859. Ele estava aqui nesse. Nesse adaptador Bluetooth, nesse cara aqui, Eu vou tirar ele aqui para vocês verem. Quando você compra lá, ele vai vir aqui e tal, né? Lá no camelô em qualquer loja, vai vir com o cabinho P2, conexão USB que você vai estar conectando lá no computador, no, no rádio, no USB, sei lá, né? Numa ponteira de carregamento do celular, um carregador. Olha, estamos vendo aqui a placa eu já mandei, né? Já fiz engenharia reversa e mandei para aquele lugar lá que você já sabe para onde lixo. Ok, então pessoal, eu vou dar algumas dicas aqui para vocês estar é, fazendo esse CI aqui por um acaso ele tem para comprar na China se você quiser até fazer o circuito para estar é, vendendo aqui no Brasil reproduzindo em grande escala. Eu super recomendo porque você pode ganhar um engenheirinho extra se você quiser desenvolver para fazer para vender. Vai aparecer a imagem aqui para vocês. Eu fiz a engenharia reversa. Esse componente aqui vai aparecer na imagem, alimentado com, com 3V, né? Nós temos um resistor lá tal, que é aqui de 100 R Ohms no circuito também. É, nós temos duas versões, nós temos aquela com bateria, né? Desse adaptador com bateria. E nossa, aquele que funciona com bateriazinha que você carrega, que ele tem um, algumas funções a mais. E esse aqui que só pluga no USB ele funciona, que não tem botão liga e desliga. Vamos lá. Por que, que eu falei que por um lado é muito simples, mas por outro é muito difícil? Porque, vamos dar uma olhada na nomenclatura dele. Porque esse componente ele não tem datasheet disponível na internet. Tem vários datasheets de vários outros CIs que tem uma complexidade de um circuito muito maior, por que, que eu digo complexidade, galera? Porque esse CI aqui, ele tem uma praticidade, como todo mundo sabe, os chineses hoje em dia, eles desenvolvem circuitos pequenos, que é CIs, né, microprocessadores pequenos, que agregam muitas funções. Um, apenas um componente, que faz praticamente o que um circuito como esse daqui, todo esse circuito vai fazer aí, né, porque esse aqui é um módulo Bluetooth também, então... Este CI tem a mesma função desse microprocessador com todo esse circuito junto. É lógico que a qualidade é bem distinta, bem diferente, mas ele faz a mesma coisa. Este componente aqui, chinês, ainda ele tem a facilidade de que nós conseguimos controlar nosso dispositivo smartphone pelos testes que eu fiz aqui no meu laboratório, ok? Não vai ser nesse vídeo que eu vou ensinar para vocês que nós conseguimos manipular nosso aparelho através dele. Daí levanta um, uma questão né, sobre espionagem e tal, mas. Vamos lá. Este daqui é um circuito Bluetooth de um aparelho Home theater. Vejam a complexidade, alimentação, áudio, receptor, né? A antena é do receptor. Então aqui nós temos um, um conjunto complexo é, de um aparelho dispositivo Bluetooth de boa qualidade, ok? E ali nós temos um CI que faz. Algo a mais ainda do que esse, esse outro receptor Então galera, vamos lá que eu vou passar algumas dicas Vai aparecer a imagem aqui para vocês é, Eu vou passar algumas informações dos terminais é, Olhando aqui desse lado aqui Com essa extremidade, esse orifício aqui Para baixo, a minha esquerda Começa no terminal número 1, embaixo Termina no 8, tem um quebrado aqui Mas esse a gente não utiliza Daí vai para o 9 e termina no 16. Então, o terminal, vamos ver aqui, o terminal 2 e o terminal 6, eles são o GND. Vai aparecer na foto aqui para vocês, vou circular, vou marcar. Você vai ver que tem outros componentes, mais outros componentes para executar algumas funções a mais, como eu falei para vocês. Como, por exemplo, é fazer ligação através do Bluetooth. Microfone, então nós temos alguns componentes a mais, até para o LED e tal, mas para fazer ele receber o sinal aqui é muito simples. Só que esse meu CI ele está queimado. Os terminais que eu vou mostrar para vocês o áudio, então não vai ter como eu testar. Mas eu vou aparelhar ele no meu dispositivo smartphone. Então o 2 e o 6 aqui, vamos virar aqui. 2 e o 6 são o GND, o fiozinho amarelo. Agora nós vamos virar do outro lado aqui, vamos ver aqui. É, um começa aqui. Vamos ver se eu consigo dar um, um zoom e um foco. Agora, no terminal, no terminal 10, pessoal, vai ser a antena. Vocês vejam na imagem, vai aparecer em algum lugar, vai estar circulado o pino número 10, vai ser a antena. Pode ir com o capacitor até GND, o capacitor de código 104, tranquilo, ou até de 1000 PF. 11 e o número 12 vão ser. Vai aparecer aí na imagem para vocês. Eu fiz engenharia reversa. Vai ser o clock oscilador com o cristal de 26 até de 25. Na realidade, até 26 27 megahertz. Vamos ver aqui no, no projeto original lá vai ser de 26 megahertz. Mas aqui eu estou usando de 27 que também está funcionando. Então, do, do, do 11 até o 12 é um cristal de quartzo de, 26, de 25 até 27 megahertz. O 13 a gente não usa. O 14, galera, ele é é o positivo. O 14 aqui é o positivo, tem mais um positivo aqui, que no caso seria esse terminal que eu acabei rompendo ali, mas ele não importa. Ele serve para outras funções, como por exemplo, aquelas que eu já mencionei para vocês, é, chamadas e tal. Mas para essa função aqui, então, o 14, né, o terminal número 14 desse meu CI, vai ser o positivo. 5 volts, que nós vamos utilizar um resistores de 10, aqui tá de 10 ohms, eu menti para vocês. É, pode ser até 100 ohms que ele funciona. Eu fiz alguns testes até no máximo 100. Menos o que isso não vai funcionar e o raio de alcance do Bluetooth diminui. Beleza? E tem alguns terminais, tipo, por exemplo, neste nesse desenho que aparece para vocês, o terminal 3 e 4 ele não é utilizado. Em outros modelos, que eu já vou mostrar para vocês, ele é utilizado. O 13 ele serve para chamadas de áudio aí no smartphone. Eles têm algumas funções que ele pode controlar o smartphone, galera. Eu, eu consegui, eu fiz uns testes com multímetro. Já o 15 e o 16 aqui, ó, olhando ele com o orifício 15 e o 16, o 15 e o 16 vai ser o áudio, o GND vai ser o 15 e o positivo Porque ele é mono Não se engane, esse dispositivo é mono Por mais que esteja um P2 lá Estéreo, né? Mas ele é mono Então o 16 é o positivo do áudio e o, e o negativo do áudio Aqui vai ser o, o 15 Beleza? Então é mais ou menos isso, pessoal Eu vou alimentar ele aqui, vocês vão ver que ele funciona Nós vamos alimentar nosso circuito aqui nós vamos testar, pessoal Como falei anteriormente, muitos projetos chineses Nós não temos os datasheets Informações técnicas até porque eles não têm né, acesso à nossa internet liberado muitos sites então eles não podem postar e tem muitos segredos de comércio também é, muita coisa aí né ó oh, vai aparecer mais, mais uma imagem aqui para vocês um, do mesmo circuito que é uma versão LV-b02L-v.3.3 mas eles fazem muitos produtos assim é lógico que a qualidade é, as proteções os circuitos assim são muito ruins, mas só que eles conseguem fazer componentes assim, ter muitas funções, o que torna os circuitos pequenos é, deveria melhorar a qualidade, mas realmente eles conseguem fazer coisas boas, se eles quiserem. Por exemplo, aqui, como falei uma coisa muito simples, e nós não temos acesso aos datasheets, informações técnicas, porque eles não têm né, acesso à nossa liberdade como aqui no Brasil e em vários outros países. Olha pessoal, estava falando de outro aqui Bluetooth, por exemplo, esse aqui, né? Não tem nada na carcaça porque eu fiz um aparelho, um dispositivo Bluetooth para um cliente e utilizei ele, só ficou a carcaça aqui, o cabinho e o P2, né, o auxiliar. Mas nós conseguimos fazer ele integrado no próprio circuito, lá, bonitinho, mantendo interna, sem precisar utilizar, né, soldar o próprio o próprio é, Bluetooth lá dentro do rádio, nós podemos fazer o circuito e soldar né, com SMD com o nosso CI. Vocês podem ver que não aparece nenhum dispositivo Bluetooth. Beleza? Eu vou alimentar aqui com uma pilha de 3,7V. O resistor é, para não ter problema com, com a, um pouco da amperagem aqui, então GND. E nós vamos alimentar aqui o circuito. Ele demora um pouco para reconhecer. já apareceu aqui então pessoal eu vou pegar eu vou tirar aqui vamos tirar o GND esses dispositivos aqui ele demora um pouquinho mesmo ele tem um delay se você tiver algum Bluetooth lá que você comprou aí no camelo você vai ver até do smartphone mas vamos lá vou tirar aqui ó você vai ver que ele não vai encontrar mais Ó, não encontra mais nada. Galera, agora o que eu vou fazer? Eu vou ligar novamente aqui o meu, ok? E vocês vão ver que ele vai fazer a procura. Ele vai conseguir detectar o meu dispositivo Bluetooth. Olha, ele apareceu aqui, galera. Vamos voltar novamente ao dispositivo aqui, né? Aqui ele aparece. Eu vou desconectar de novo. Vamos ver se ele vai desaparecer. Então é isso aí, ele aparece sempre com 10% de bateria. Se você tiver ou comprou um desses que conecta. Desde aqui, né? Que conecta. No rádio direto, você vai ver que sempre vai ficar com 10%. Ok? Então é isso aí, pessoal. Deixa eu tirar ele aqui. É muito fácil de estar tá fazendo um módulo Bluetooth. Para utilizar em vários dispositivos. Olha, pessoal. Eu estava editando o vídeo, tá certo? E eu mesmo reparei, até vim corrigir aqui, porque tem muitas pessoas que vão falar: olha, você fez aparecer o Bluetooth ali, tal, mas não é garantia que funcione porque você não aparelhou o dispositivo. Porque eu falei que estava queimado a parte que emite o áudio, né? Ele está recebendo, mas ele danificou a parte que emite o áudio, mas ele conecta no aparelho. Vamos lá então, eu vou alimentar aqui o meu dispositivo com o GND, fica de olho no smartphone. Eu vou alimentar aqui, vocês vão ver que ele vai aparecer lá, ok? Apareceu aqui que nós vamos fazer, nós vamos parelhar o no nosso dispositivo Bluetooth. Vamos ver se ele vai fazer, vai encontrar aqui. Olha eu já tinha conectado ele, então eu vou esquecer ele aqui, tá certo. Olha, ele estava pareado na verdade antes, mas vamos lá, vamos parear ele pareando, beleza então é ele já estava pareado, não, não tinha noção aqui. Mas é isso aí então, aqui já está conectado, tranquilo? Só para mostrar para vocês mesmo que ele consegue fazer a conexão. Se o teu tiver com a saída de áudio funcionando, beleza, dá para você fazer o circuito aí dentro do do smartphone. Se eu tiver com o circuito de áudio bom, dá para você colocar dentro de rádios e fazer placas até para venda. Está comprando esses componentes na China. É isso aí então, pessoal. Se você gostou do vídeo aí, simples módulo receptor Bluetooth, galera. Simples mesmo. Às vezes a gente fica pensando: nossa, um circuito monstruoso que nem esse que eu mostrei agora ali para vocês. Mas não, existem facilidades. Mas como eu já mencionei anteriormente, nem todo o esquema e componentes às vezes está disponível. Por exemplo, esse cara aqui, quase que a gente não encontra aqui no Brasil. Então, o que torna um pouco difícil de estar adquirindo aqui na nossa região mas é, eu acho que futuramente né, vão, vão vir novas unidades o que vai fazer com que é, apareça mais componentes assim microprocessadores assim como esse que tenham muito mais funções não só para receptor Bluetooth mas para diversas outras funcionalidades no Bluetooth como por exemplo o microfone chamado assim o que esse mesmo, CI já faz. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixa fantástico like. Até mais, galera. Tchau, tchau.